Oi, meus emojis, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar como criar esse soninho aqui, ó. Bem fofo, gente, eu tô acostumada com ele. Ele é bem fofo, gente, e bem kawaii. Então, bora lá. Primeiro vocês vão aqui no Play Store e vão procurar esse aplicativo aqui, ó. Aldex. Aí você vai baixar ele e vai abrir. Daí, gente, você vai aqui, ó. Você vai aqui e você vai em configurações do Aldex. Aí, gente, aqui, ó. Vai estar igual, você vai botar igual o volume de medir. Aí você vai aqui, ó. Aí, gente, você vai ser desinstalado. Daí vai estar desativado e você vai ativar, gente. E daí, gente, você vai vir aqui, ó. Configurações dos eventos selecionados aos quais o Aldex deve responder. Daí, gente, você vai procurar um vídeo que vai mostrar pra você pegar, gente. Você vai pegar como ter um toque fofinho ao tocar na tela. Você vai pegar isso, gente, ó. Oi, gente, você vai procurar esse primeiro vídeo aqui. Oi, meus anjinhos. Aqui, ó. Ó o link, gente, ó. Você vai clicar no link pra você pegar o coisinha do som. O som do coisinha que eu já tenho. Olha como é o som, gente, ó. Eu vou clicar aqui, ó, pra vocês ouvirem. Ó, gente, como é o som. Daí, você vai ter que dar o Google pra você ter, gente. Você vai aqui, ó, dar o Google. Aí depois você volta. Você vem aqui, ó, de novo no Aldex. Você vai no Aldex, volta pra ele. Você vai abrir as configurações. Você vai aqui, ó, nessa coisa aqui, nos 3 pontinhos. Daí você vai em configurações do Aldex. Daí você vai em configurações de eventos selecionar os eventos quais o Aldex deve responder. Daí você vai desativar todos esses daqui, ó. Aí você volta e vai em configuração de volume. Você vai estar igual do Aldex. Daí você vai, volta aqui e vai aqui, ó, gente. Nesse cantinho aqui, ó. Você clica nele e vai em Custom. E você vai escolher som clicar. Você clica. Aí você vai em seletor de som. Aí, gente, você vai aqui, ó. Você vai aqui, ó. Aqui, toque fofo. Aí, daí, gente, você vai aqui em OK. E pronto, galera. Aqui o seu toque fofo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like, tá bom? Se inscreve aí no canal pra não perder nem um vídeo. E, gente, se vocês ainda não passaram lá no meu canal, deixa o like, tá bom, lá. Eu vou estar mostrando aqui o nome do meu canal aqui, ó. Se inscreve, tá bom, gente? Aqui, ó. O nome do meu canal é esse aqui, ó. 5 inscritos, gente. Muito obrigado. 5 inscritos, gente. Eu botei uma fotinha aqui, ó. Do gatinho. É muito fofo, gente. E, gente, gente, coisa assim, gente, eu já ganhei Robux uma vez, mas se vocês não tiverem ganhado é porque, gente, se vocês ainda não têm condições, tá bom? Então esse foi o vídeo, tchau, tchau, beijinhos e fui!